tarde, Nelson. Boa tarde a todos. Olha, o São João de Santa Helena não para. E depois de todas as festas que tiveram nas praças e nas escolas do município, a creche Badica Pavão não ficou de fora e entrou no clima do São João. Até eu tô no clima hoje do São João. E a nossa diretora, Dona Lindinalva, tá aqui se arrumando para ficar ainda mais bonita pro São João da nossa creche. A diretora, hoje a festa é na creche. Boa tarde. Boa tarde, meus queridos. É um prazer imenso poder compartilhar com esta comunidade uma festa desse tamanho. Só temos a agradecer ao nosso prefeito Zezildo Almeida, que tudo faz para que este povo se alegre. Olha a animação do povo. Eu acho que a nossa secretária de Educação está tendo, nos dando o maior apoio possível, assim como as nossas coordenadoras. E eu, particularmente, me sinto muito feliz por estar na direção desta creche. Me sinto ótima. Viva São João! Viva São Pedro! Tem várias danças hoje aqui na creche. Ah, sim, nós temos o boizinho de São Sebastião e mais uma quadrilha. Além da quadrilha da pipoca da nossa creche. A quadrilha aqui é da alegria, né? É, só alegria. A quadrilha da pipoca. Muito bem, olha só. E ali tem um parquinho, a criança lá brincando. Vamos lá, vamos andar, vamos conhecer um pouco aqui da quadra. Todo mundo brincando. E é São João, época de crescer, olha só. Miudinho, todo mundo arrumadinho aqui. Mostra pra gente ele, ó. Todo mundo bonitinho, arrumadinho pra entrar no clima do São João. Marcelo, evento importante, a valorização da cultura, e a creche da Badica não ficou de fora. Pois é, a creche da Badica não ficou de fora, assim como outras aqui do nosso município, tanto sede como interior. Né? Hoje a gente fica muito feliz pelo trabalho do prefeito, que deu essa oportunidade a todos, a secretária de Educação, Wanda, ele que faz questão de estar participando de todos esses eventos culturais aqui de Santa Helena. Então a gente, como vereador, a gente vem acompanhar porque a gente acha muito bonito esse papel que ele faz de estar junto com o povo de Santa Helena, de estar junto no interior também, nas festinhas de São João. A gente fica muito feliz por isso. O pensamento do governo movimentou a cidade toda, com recurso quase zero, custo zero. Fez a felicidade das crianças de Santa Helena no Sorriso Junino. E no próximo ano, como eu já falei, há um projeto já para a gente integrar todas as escolas com mais de uma dança, levar para a praça durante o dia, os finais de semana, e fazer um grande São João. Esse é o nosso pensamento, resgatar o São João de Santa Helena, porque não é possível mais uma cidade de 45 mil habitantes possa passar o Sorriso Junino fazendo festa pequena aqui e acolá. Zezildo se empolgou na praça com a quantidade de pessoas que compareceram com chuva naquela praça José Sarney. E é nosso pensamento, sendo toda a administração, com a imprensa, com vocês, discutir uma ampla possibilidade de se fazer um São João, custo zero e com a participação da população, e mostrar a nossa verdadeira cultura de Santa Helena. É muito importante isso, a cultura, as quadrinhas, os bumbabois, todas as brincadeiras aqui presentes, o prefeito dando toda a condição à Secretaria de Educação. E a gente fica só contente, vereadores, secretários, toda a equipe do prefeito dando apoio. Tenho certeza que ano que vem será ainda melhor São João Helenense. A criançada ficou empolgada, né, com essas danças. Claro, todo mundo ficou empolgado. A gente vê aqui muita gente. Ontem na praça foi um sucesso, ontem na praça, várias quadrilhas, danças. E tenho certeza que ano que vem vai ser melhor ainda. Prefeito, São João invadiu não só as praças, mas também as escolas do município. Exatamente, nós estamos aqui na creche Badica Pavão, né? Onde a brincadeira das crianças, da própria escola, da própria creche, né? E também o boizinho aqui prestigiando. Isso a gente valorizando a cultura dentro dos próprios bairros. Eu acho que é muito importante esse contato que você faz no próprio bairro com a população do bairro, com a comunidade. Você vê aqui, está cheio, né? As mães felizes, seus filhos, neto, avó. Então isso aí mostra a família presente no São João. São João é uma brincadeira muito especial que a Prefeitura de Santa Helena está dando todo o apoio. Tudo bom, senhora? São João daqui da creche tá bom, né? Lindo, maravilhoso. Melhor que esse, só mais um desse. Agora tem que esperar ano que vem, São João tá acabando já. Com certeza. Qual a história de São João aqui de Santa Helena, das escolas? Já fui em todas elas. Ficou na memória de São João? Ficou. Muito lindo. Muito bem, todo mundo brincando. Já teve apresentações, a criançada ali, ó. Todo mundo se divertindo, caracterizado, entrando no clima do São João. E tem uma criança mais bonita que a outra, se divertindo.
Esse aqui é o São João, viu, Nelson? O São João de Santa Helena, que tomou conta de todas as escolas e tem a barraquinha, tem parque, tem música boa, tem criança arrumada, tem diversão, tem a fogueira de São João, tem São Pedro, tem muita coisa boa e é realmente satisfatório pra gente ver as crianças, principalmente as crianças, participando da valorização da nossa cultura, que tá esquecida, tá ficando de lado. Mas agora as coisas estão mudando, viu? E a gente vê a criançada empolgada participando, entrando no clima de São João, que é uma data tão importante que estava esquecida no município de Santa Helena. E essa é a festa da criançada. Música boa, gente bonita, muita pipoca, muito mingau, muito milho até na cabecinha das crianças, muita coisa boa, muita alegria, e esse é o São João de Santa Helena. O São João de uma nova história, com alegria, diversão, união, trabalho e compromisso. Com você, Nelson.